Olá, meu nome é Alisson Augusto e é um prazer estar participando aqui da webconferência de Direitos Animais e Veganismo do IPA, organizado pelo professor Rogério Ramê. e hoje a minha apresentação vai girar em torno de alguns conceitos filosóficos e que são de alguma importância econômica também para a gente pensar aí a questão dos animais tratados como produto. Eu preparei alguns slides para mostrar para vocês, organizando aqui a nossa linha de raciocínio. Mas, se alguém tem interesse nas minhas credenciais, eu sou mestrando em filosofia pela PUC do Rio Grande do Sul. Minha área, mais especificamente,. De pesquisa é ética animal. Mas, embora a minha dissertação não tenha exatamente a ver com o tema que eu vou trazer hoje para vocês, há uma relação quase embrionária no grande problema que a gente está querendo denunciar, que é a exploração de animais não humanos por parte da humanidade. Muitas pessoas podem se perguntar por que de fato isso seria um problema, e eu vou tentar mostrar algumas razões. Uh, de tipo econômico, de tipo filosófico e que denunciam um pouco da nossa alienação quanto ao processo produtivo envolvido aí na questão animal. Mas bom, vamos então a, ao PowerPoint, basicamente esse aqui é o meu tema, mercadoria animal, né? eu, eu coloquei esse subtítulo carinhoso, né? um olhar sobre o processo de esquecimento dos não humanos, e eu chamo de carinhoso porque a gente precisa tratar a questão com um certo carinho, com uma certa atenção, com um certo cuidado, porque existem certas sutilezas envolvidas em todo o processo que a gente está tentando pensar aqui de forma filosófica e não exatamente explícita que vale a gente questionar. Mas bom, então, uh, uh, como a gente, uh, no caso, eu, eu isso aqui é um projeto de artigo que eu quero fazer ainda, estruturar e publicar em alguma revista, então vou, de, vou deixar aqui aí o, um apanhado geral sobre o, o, o norte que eu estou tentando dar aqui. Né? Então, existe um problema específico nessa questão, né? uma questão, uma pergunta norteadora que é essa: né? como o conceito marxiano de fetiche da mercadoria se relaciona com o. So os fatos específicos da exploração animal por parte de humanos a gente vai entender esse conceito a gente vai entender porque que essa relação ela é interessante a gente fazer ainda que Marx talvez para muitos não seja atual na questão econômica hoje em dia, mas o conceito de fetiche da mercadoria ele tem uma especial relevância aqui quando a gente está falando em termos de processos produtivos exploratórios de vidas das mais variadas beleza então vamos ver então que, que, quem era né esse uh, senhor barbudo que tu coloca na foto né Karl Marx? Uh, e vamos pensar aqui nas ideias, uh, algumas das ideias principais dele, que seriam interessantes a gente ter em mente para essa apresentação. Né? Então, uh, eu quero deixar claro aqui que Marx né, pensou o processo produtivo de exploração, especialmente exploração de humanos. Né? Aí ele faz toda uma crítica ao capitalismo lá pelo século XIX. E vai desenhando né, o que, que a revolução, as diferentes revoluções, estavam significando para a sociedade da sua época, especialmente uma revolução industrial, toda uma divisão entre proletariados e burgueses e como isso a, a, acabaria gerando das mais variadas tensões sociais em função. Do, de haver algum tipo de regime exploratório que não seria saudável para a harmonia comum dessas diferentes classes. É, mas esses conceitos que eu vou mostrar aqui para vocês, eles são interessantes não apenas no escopo da própria humanidade, eles são interessantes também no escopo dos animais não humanos, né? O primeiro, a primeira ideia aqui, né, que, que nos interessa, é a ideia de que a mercadoria, né, ela é como se fosse a célula do mercado. Se a gente pensar em um mercado amplo uh, de relações econômicas como uh, uma realidade que se estabelece, tal como num organismo, em que há influências de um meio para o outro, né, a gente vai começar a, a compreender né, que se há um organismo é porque há células ou se a gente for par, uh, parar para pensar uma outra analogia como, como se fosse uma espécie de arquitetura robótica se há essa arquitetura né tal como numa indústria Uh, há né, engrenagens, há parafusos, há, enfim, né, minúcias próprias dessa arquitetura, desse sistema mais amplo. Né? Então, a mercadoria seria tida aqui como uma célula desse grande uh, organismo chamado mercado, em função do fato de que ela seria a unidade por excelência, a unidade comum, a unidade que, de certa forma, movimenta o organismo e que permite né, que o organismo seja o que ele de fato é. Né? Então, uh, tudo no mercado, né? toda a crítica que Marx faz nas relações mercadológicas, ela vai girar em torno de entender o que, que é essa mercadoria. Né? Essa compreensão, Marx estabelece lá no livro dele, O Capital, já na, nas primeiras páginas, são realmente muitas páginas, mas uh, vale deixar claro, frisar isso aqui: né? mercadoria é uma célula do mercado, é, é o básico, é aquilo que a gente precisaria destrinchar para poder entender e ver como ela se, como esse conceito de mercadoria se relaciona com o próprio processo produtivo, né? Então, Marx vai falar na ideia de valores. Né? Existem pelo menos três tipos de valores que circundam a realidade da mercadoria. O primeiro valor que ele, que ele fala, né, é o valor de uso. Né? O valor de uso seria aquilo que seria próprio da mercadoria, como por exemplo um meu celular, certo? Meu celular tem diferentes valores de uso que estão uh, projetados nele em si mesmo, né? Um valor de ligar, um valor de usar a rede social, ou enfim, né? Ele, ele, ele tem certas capacidades que me permitem usá-lo, né? E essa esse valor de uso seria o que de mais, talvez, o, de, o que de mais valioso haveria na. Mercadoria, em termos de inerência, é próprio da mercadoria aquele tipo de valor. É né? como uma cadeira, geralmente projetada para sentar e outras coisas que são projetadas para diferentes fins, e esse seria o valor de uso. Né? O fim da mercadoria é seria o seu valor de uso. Só que também existe algo que o Marx chama de valor de troca. Aí é quando a mercadoria começa a adquirir uma certa percepção social que vai para muito além do seu valor de uso. Que é quando, por exemplo, a gente precisa. A, a, a mercadoria já não serve mais para os meros propósitos aos, aos quais ela foi designada. Né? E a gente pode pensar em relações de permuta, em relações de escambo, em que não necessariamente tu teria uma moeda ou um dinheiro. E, e nessas relações, por exemplo, uh, pensando aqui na analogia da questão animal, né, se tu tem 50 galinhas e tu, pre tu precisa, sei lá, uh, comprar alguma coisa, um, um carro, né? talvez algum vendedor aceite 50 galinhas por um carro. né? Uh, na época lá, no século XIX, talvez isso pudesse uh, ocorrer. Né? Agora, uh, o ponto aqui é que o valor de troca ele já não é mais algo propriamente do valor de uso, né? Ele é alguma outra coisa a mais que vai depender de relações sociais, né? E as coisas começam a ficar mais complicadas porque a mercadoria começa a subsistir em função de relações. Ela não é mais algo próprio em si mesma, né? Não é algo que, que meramente a gente poderia usar ou não usar, mas é algo que agora a gente pode trocar ou não trocar. A gente pode Transmutá-la em outras coisas que ela já não era. né? Só que também existe outro, outra ideia de valor, que é o valor-trabalho. certo? O, a ideia de valor-trabalho não é uma ideia exatamente original de Marx, né? ela vem pelo menos de Adam Smith, David Ricardo e outros economistas anteriores a Marx, que né? ela basicamente uh, tá, diz né, que o valor de um produto, né, o valor final de um produto, ele estaria, ele, te, ele teria imbricado em si mesmo, né, o trabalho aplicado nesse produto, ou seja, o, o, a ideia aqui do, do trabalho seria de que quanto mais trabalho tu aplicaria, né, em algum produto, em alguma mercadoria, né, mais essa mercadoria tenderia a valer, né. Uma crítica que a gente pode fazer isso é de que, ah, então basta ficar 20, 30, 40 dias trabalhando num, num celular para ele valer mais do que os outros, né? E isso seria realmente absurdo, né? Porque, de fato, com tecnologias das mais variadas hoje em dia, uma fábrica consegue fazer um celular como esse que eu mostrei para vocês em poucas horas, né? Então... Uh, um, Uh, uh, não necessariamente um, um ter mais tempo aplicado no produto né, valeria, fa faria o produto valer mais. Mas o Marx alerta, né, uh, já prevendo talvez essa objeção, né, que na verdade esse valor né, de, do trabalho aplicado no produto para que o produto tivesse um valor cada vez maior, seria um valor do, de, um, de um trabalho socialmente necessário conforme a sua época, conforme a sua disposição tecnológica. Né? Enfim, não é algo que, que uh, estaria alheio das condições materiais da sua realidade. Né? Porque, se hoje em dia um celular é fácil de fazer em função da tecnologia que o produz, né? as fábricas realmente espe especializadas nisso, né? uh, uh, por outro lado, existem outras coisas que não são tão fáceis de fazer e que o trabalho, né? o, o esforço laboral embutido nela né? Força, uh, reforçaria a ideia de que aquilo ali né, tem um valor agregado, que é a dedicação ou o esforço do seu produtor em concebê-lo. O ponto aqui é que existe toda uma discussão econômica sobre qual seria a teoria do valor mais adequada para a gente pensar né, os processos econômicos e como os agentes econômicos, as pessoas como eu e você, né, nós valorizamos as coisas. Né? E, e, de fato, é um debate que para muitos economistas está encerrado, mas para outros não, né? Mas isso aqui também não vem muito ao caso, né? Talvez vocês podem me procurar se quiserem entender um pouquinho melhor do que está em jogo aqui. Mas esses aqui são os valores né, que, que Marx estabelece como valores importantes para a gente pensar a economia no sentido de olhar para a mercadoria e ver o que está em jogo nela. Bom, existe outro norteador que a gente pode parar para pensar aqui, que é a divisão social do trabalho na cadeia produtiva. É algo que já estava, que pelo menos desde Adam Smith já estava bem conhecida, a ideia de que a origem da riqueza das nações é justamente a divisão do trabalho. Ou seja, quanto mais especializadas as pessoas estariam, né, fazendo trabalhos bem específicos, né, mais relações de troca né, estariam ocorrendo. Né? e a própria o valor do trabalho se difundiria em diferentes situações conforme o contexto né, da aplicação dos esforços individuais e coletivos para realizar as mais variadas coisas né, que a gente poderia pensar aqui nas mais variadas mercadorias Daí a gente pode pensar né, numa, numa, na ideia aqui de setores de setoração da economia como por exemplo o setor primário o setor secundário o setor terciário no, no primário a gente tem a, a, o campo né? No secundário a gente tem a indústria que vai pegar esse material do campo para depois modular ele ali né? e transformar em algo novo. e No terciário a gente teria aí o comércio, é. Então, tu tem divisão do trabalho nesses diferentes setores, né? Hoje em dia já se fala em quarto, quinto setor da economia, mas o ponto é que é que nós temos uma cadeia produtiva em que as pessoas, diferentes indivíduos e diferentes empresas vão aplicar diferentes esforços para criar as mais variadas diferentes coisas que receberão aí diferentes tratamentos. Né, para diferentes fins, né? então é a gente já começa aí na ideia de divisão social do trabalho, a gente não apenas teria uma, uma riqueza das nações, como o defende o Smith, né? mas a gente teria inclusive, que é algo que eu vou trazer, né? que é justamente a gente te, começaria a ver o problema do fetiche da mercadoria, certo? Esse problema do fetiche da mercadoria ele é importante aqui para a gente, né? eu vou colocar citações uh, do Marx tá? para a gente parar para pensar sobre isso. Tá? Porque, uh, de certa forma, né, a fetichização, ou a gente pensa aqui como uma coisificação do produto, né, do produto, né, vai levar a gente a ignorar né, a existência de uma cadeia produtiva. Né? A gente vai meio que esquecer que a cadeia produtiva existe. certo? Vamos ver então aqui o que, é que Marx disse, uh, especificamente comparando né, a questão do fetiche da mercadoria. Com a superstição religiosa, né? Vamos ver o que ele fala aqui, ó. Para encontrarmos uma analogia, temos de nos refugiar na região nebulosa do mundo religioso, né? Contra uma analogia com o fetiche da mercadoria, a gente precisaria olhar para a questão religiosa e tentar comparar o que está que acontecendo aqui, né? Aqui, os produtos do cérebro humano parecem dotados de vida própria, como figuras independentes que travam relação umas com as outras e com os homens. Né? Assim se apresentam no mundo das mercadorias os produtos da mão humana. Aí se eu chamo de fetichiz... uh, fetichismo, né? Que se cola aos produtos do trabalho tão logo eles são produzidos como mercadorias e que por isso é inseparável da produção de mercadorias. Então, para sintetizar o ponto Henrio, né, eu escrevi o seguinte, né? O trabalho humano abstrato, ele o Marx utiliza esse conceito, né? O substrato que dá valor ao, ao produto. Né, ele está falando aqui da teoria do valor do trabalho, essa aplicação de trabalho. Sobre o produto, e ao ver do Marx é isso que dá valor ao produto, o trabalho humano aplicado, um trabalho abstrato, um trabalho que de fato ele ocorreu, mas ele está quase como imbricado no produto para a sua própria realização. Né? Esse substrato é escanteado da consciência dos agentes do mercado. Né? As pessoas já não pensam mais na, no fato de que houve alguém aplicando o trabalho ali. Né? Dando espaço, assim, para a coisificação do processo produtivo, ao passo em que há uma fetichização da mercadoria. Tal como se ela carregasse em si características próprias e indiferentes ao trabalho que nelas foi aplicado. Então, é como se a própria consolidação da mercadoria a existência da célula mercadoria, ela fosse uh, independente né, das próprias condições materiais que possibilitaram a sua construção. É como se eu fosse um trabalhador, um operário, né, fazendo lá, apertando o parafuso para fazer um carro da Ford, né, e de repente, né, aquele carro que ele se, se materializou né, ele já não tivesse mais relação com o que eu fiz anteriormente, com o meu trabalho certo. É por isso que Marx tem aquela ideia de que é muito repetida aí pelas pessoas na internet e na milita nas militâncias em geral, a ideia de que se a classe operária tudo produz, então a ela tudo pertence. Ou seja, a aplicação de trabalho, né, teria uma relação direta, né, com a produ a sua produção, né, a produção da mercadoria, né, aplicação de trabalho produção de mercadoria, e não apenas isso, né? Como uh, e a gente teria alguma conclusão né, no sentido de que quem, quem aplicou esforço, quem aplicou o trabalho e quem produziu o produto final né, seria não, não apenas a, uma pessoa distanciada do produto, mas talvez aquela que deveria ter a posse do produto, aquela que deveria uh, ser, uh, ser uh, imbricada ou se relacionar com o produto como se uma coisa fosse quase como a outra. Né? Se, ou seja, haveria uma necessidade de afastar a, a, não de afastar, mas de aproximar né a mercadoria daqueles agentes econômicos né que a concretizaram quase que como personalizando né aquilo que a gente tra tá tratando aqui como meras coisas né então sempre pensando que por trás desse celular Talvez muitos outros humanos passaram né, seus esforços para poder aplicar, certo? Então, o ponto aqui do Marx né, é tipo: não, olha, vamos olhar para trás, pessoal. Vamos olhar para as mercadorias, reconhecendo que elas não são coisas à parte da realidade, elas não são coisas que se materializam, elas são coisas que são frutos de um trabalho anterior, de algum processo produtivo que aconteceu anteriormente a elas, né, e que a gente não deveria simplesmente coisificar como se não houvessem relações uh, humanas ali, né, como se não houvessem relações uh, de vida, né, se não, não houvesse, enfim, algum tipo de construção coletiva ou individual, né, que seria de certa forma importante para a própria possibilidade da mercadoria vir a se tornar né, algo relevante no num próprio mercado. Né. Então, resumidamente, né, o ponto é olhar para aquilo que para os objetos do mundo, para as mercadorias que estão à nossa volta, sempre compreendendo que elas não se materializaram do nada. Elas são coisas que surgiram, né, ou a gente as vê né, como coisas. Né, que de, devemos reconhecer que surgiram de um processo produtivo abrangente que muitas vezes nós não temos ciência do que está acontecendo, certo? Então é aí que que eu começo a entrar na questão dos animais, né, Que é uma questão bem importante porque esse é o ponto do que eu quero dizer aqui. Isso já está acontecendo, isso já acontece há muitas, muitos séculos a gente pode assumir, né? Com a própria a, a exploração dos animais, é especialmente com a, o advento né, da, da, da indústria e mecanização do processo produtivo, né, que deixa cada vez mais distanciadas as pessoas do que está acontecendo com esses animais, para que eles, enfim, se tornem produtos como a carne vermelha embalada lá no começo da minha apresentação que eu mostrei para vocês, certo? Então uh, vamos pensar aqui, né, em termos de números, tá? Uh, eu vou trazer então né, que pensando em termos anuais, a cada ano, enfim, né, as referências eu posso colocar, eu coloco no final aqui no slide. Mas a cada ano a gente tem 70 bilhões de animais terrestres né, sendo explorados para a finalidade humana. Né? A gente fala em estatística, a gente fala em número, a gente não tem muita compreensão da grandeza da coisa. Né? Uh, quando a gente fala em 70 bilhões ou o que for assim, né? Mas, uh, de certa forma, eu, eu coloco essas imagens, como esses porcos e o seu olhar, né? para a gente até perceber que uh, só nessa imagem que está aqui na, no, na, no vídeo, né? existe o quê? Uns quatro porcos, talvez, né, e que já ocupam certo espaço, que já vai uh, utilizar certos recursos, enfim, né, e vai, vão estar aqui na, numa cadeia produtiva. Né? Mas, só para ilustrar que o ponto é que, a grandeza do número é algo inconcebível para a mente humana. Se a gente quer ser realista, a gente precisa utilizar números gigantes, que às vezes a gente nem entende, né, para poder ter uma real dimensão do problema. Mas agora especificando, 70 bilhões de animais terrestres. Bom, em, dentre esses 70 bilhões, né, a gente teria 6,5 bilhões de galinhas poedeiras confinadas em gaiolas. Né? As famosas. Uh, galinhas que não teriam liberdade para poder, enfim, abrir suas asas para para ter as suas, suas mais variadas necessidades físicas ou biológicas, né, supridas, né? Elas estariam presas de tal forma que a única coisa que elas conseguiriam fazer, né, é o básico do básico para continuarem vivas, né, Mas sempre uh, utilizadas como mera fonte de produção de algo que vai ser tornado ser visto, né, como uma mercadoria. Nesse caso aqui das galinhas poedeiras são os ovos. A gente compra bandeja de 30 ovos por um valor realmente barato, né? Mas que 30 ovos para uma galinha poedeira colocar, isso vai um bom tempo e vai muita dor envolvida em função da, de osteoporose diversa para a produção da casca do ovo, né? Não é legal ver sequer o processo de como é colocar um simples ovo. Então, para a gente poder maximizar, né? A, a, o acesso a esse produto de forma eficiente, a gente precisa colocar essas galinhas numa cadeia produtiva ampla, enjaulada, né, sem muito a liberdade, porque a liberdade ela pode ser ineficiente para maximizar o lucro. Mas enfim, temos outros animais também, 50 bilhões né, seriam frangos que não, não seriam exatamente uh, presos em gaiolas, eles poderiam ser uh, frangos livres, né, os famosos cage-free, né, Livros de gaiolas, mas que ainda assim são utilizados para me os mesmos fins, né, em função de que talvez, uh, embora seja um processo mais ineficiente do ponto de vista produtivo, né, uh, 50 bilhões de frangos com alguma liberdade para andar para lá e para cá, às vezes mesmo em galpões, uh, que não necessariamente eles vão estar colocando ovos. Ainda assim o um número é absurdamente maior. Né? E todos eles têm o mesmo fim, sem qualquer tipo de cuidado humanitário. Como aves em geral são animais de pequeno porte, e anestesia é algo mais caro do que a vida, de, mercadologicamente, né? mais caro do que a vida de um frango ou de uma galinha, né? então a anestesia não é aplicada na hora de, do abate. O abate é simplesmente ou por degola, por quebra de pescoço, ou né, em fazendas industriais, a coisa é muito mais eficiente e às vezes nem é tão eficiente assim o animal continua sofrendo do, fim ao ao, do começo ao fim do processo produtivo enfim eu não queria não, não, não busquei trazer essas cenas para vocês mas a gente está pensando aqui em termos teóricos certo e bom temos também 1,3 bilhão de suínos em todo o mundo né 1,3 bilhão e na imagem que eu coloco para vocês tem apenas uns 4 ou cinco é, a dimensão da coisa é realmente gritante gigante e ainda assim, com né, todos esses animais terrestres para alimentação humana, né, parece que a gente não consegue alimentar todos os humanos. Né? Também 250 milhões de vacas leiteiras né, por aí, certo? A vacas leiteiras, elas. o processo de criação e abate delas é sempre focado na capacidade produtiva delas em dar leite. Né? Se elas perdem essa produtividade, se elas não conseguem mais dar leite, elas são dispensadas para o matadouro. Né? E elas vão virar carne no final. Né? Agora, se elas conseguem dar leite, elas vão ficar até uns 4, 5 anos no máximo ali produzindo o leite em função de estarem sendo inseminadas artificialmente o tempo todo. Né? E, e aí, sempre que. Uh, uh, um novo bezerro é gerado, né? no primeiro ou segundo dia em que o bezerro veio à luz, né? e nas fazendas mais produtivas, mais eficientes, especialmente fazendas industriais, o bezerro já é separado da sua mãe, né, a vaca leiteira né? mais velha, né, e porque senão o bezerro vai tomar o leite e o leite, né, a gente está fazendo ele ser para o ser humano. Né? então a, a, é por isso que muitos veganos falam que a indústria da, da do leite ela seria especialmente cruel porque ela se baseia primeiro no estupro né? que seria a inseminação artificial e eu já vou falar sobre, sobre o artifício da, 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 do uso da linguagem né? que se a gente for chamar isso de estupro ou de inseminação artificial vai ter diferentes impactos, né? E também se baseia no rompimento de laços afetivos maternais, né? Não tem como tu tem indústria do leite, né, Sem romper laços maternos, né? É por definição tu tem que fazer uma coisa, senão não vai ter leite para dar para um humano que nem é da mesma espécie, né? E a gente sabe que leite é coisa de criança. Mas ok, vamos lá. E também, né, A gente pensa aqui né, nesses nesses frutos, né? Das vacas leiteiras, né? Seriam os bezerros, né? Só nos Estados Unidos seria 6 milhões de bezerros, né? Para a carne de vitela, que é aquela carne mais rosada, que não teria ferro. Né, nos seus componentes, o, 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 na sua estrutura molecular. Né, o, o, a, a, como o bezerro não toma leite, né, e o leite ele feria com ferro da sua, da sua mãe vaca leiteira, ele toma uma espécie de fórmula, uma coisa meio química, feita especificamente para dar o básico para o bezerro sobreviver tempo suficiente, mas ele também, para ele não criar músculo, porque músculo vai deixar a carne mais escurecida, né, e a ideia é deixar uma carne rosada. O bezerro precisa ficar preso o tempo todo, certo? Então, é, é é uma vida que só existe em função de sofrimento. Não É muito difícil alegar que existe algum tipo de felicidade nessas situações, né? E tem que ser bastante ingênuo para ver a capa da, do. do de um pacote, de um saquinho de leite com uma vaquinha feliz e achar que aquilo ali representa alguma coisa da realidade, né? E se representa, a gente vai descobrir isso agora, tá? Mas, bom, dos animais terrestres, eles ainda são, embora sejam muitos animais terrestres, os terrestres ainda são a minoria dos animais explorados, tá? Ah, pelo menos se a gente for par parar para pensar nos animais de corte, nos feitos para a alimentação humana, né? Porque a gente pode pensar que, nos animais terrestres, dos artrópodes como insetos. Aracnídeos, enfim, uh, que a coisa é muito. já está na, na escala do um quintilhão, enfim. O Luciano Cunha já deu uma palestra aqui na webconferência, né, falando sobre a questão dos animais selvagens, né, e eu vou entrar um pouco sobre isso no final da, da apresentação aqui. Mas o fato é que os animais marinhos, né, eles não são sequer medidos em termos de quantidade de unitária de indivíduos, né. E eu trouxe aqui uma estimativa, né, de que pelo menos mais de um trilhão de peixes anualmente seriam utilizados para consumo humano, tá? Uh, eles são geralmente medidos em toneladas, né? Mas o que a gente tem é de cerca de 37 a 120 bilhões de peixes em cativeiros, aquelas fazendas de peixes. Eles não podem sair do mesmo lugar e ficam ali a vida toda. Cada, cada núcleo, né? Tem um documentário excelente chamado Domínio que mostra que cada núcleo de uma fazenda de peixes teria cerca de 60 a 70 mil peixes. É, no mesmo lugar. Assim, é uma superpopulação e muitos morrem, né, justamente por vai, mais variados uh, problemas né, de até estresses e, e outras coisas que realmente de nível psicológico que os afetam, certo? Uh, uh, e também, né? Cerca de um trilhão de peixes selvagens que não seriam de cativeiro, né? não seriam feitos especificamente para a produção uh, humana intensiva, né? de, de alimentação humana. Enfim, esses aqui são apenas alguns dados, né? a gente poderia trazer outros, poderia inclusive colocar a questão dos insetos aqui, mas uh, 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 o ponto é que nós uh, fazemos isso, são os animais que nós temos mais familiaridade na questão da alimentação, da exploração para os mais variados fins, né? E essa é a dimensão do problema no nível global, sabe? Para esses animais especificamente, certo? Então o ponto aqui já começa a ser, ó, vamos olhar para os fatos de que antes da carne chegar no nosso prato tem alguma coisa que aconteceu antes, certo? E bom, um, é aí que entra o Peter Singer, tá? Que o Singer ele foi importante justamente por, de certa forma, ele não apenas aplicar e estender os argumentos utilitaristas para questões práticas do nosso mundo de hoje, mas ele foi importante também por uh, seguir essa preocupação marxiana né, de desvelar o processo produtivo, tá? Então, o Peter Singer, né, ele tem algumas ideias que eu vou linkar para vocês que elas são bem interessantes para aqui, para o nosso problema, tá? Primeiro, é um princípio que ele segue, um princípio normativo que ele acredita que deveria ser norteador da, do que a gente acha e do que a gente considera certo fazer em diferentes situações. Né? É o princípio de igual consideração de interesses semelhantes, né? que também pode ser tido como um argumento, né? mas o, esse princípio basicamente né, ele, ele critica né, a ideia de que a espécie ela definiria quem deve ou não viver, por exemplo, né? a, a espécie ela não seria um critério moralmente superior ou moralmente definidor do certo e errado, então não haveria por que a gente pensar que é ser humano, logo teria mais direitos do que qualquer outra espécie, né? Uh, então ele vai olhar na ideia de interesses, né? uh, Isso é claro, em 1973, se eu não me engano, em que ele publica lá a libertação animal, ele vai desenha de uh, desenhando, né? A, a ideia desses princípios. Em outras obras diversas ele falou sobre isso também, ele sempre segue martelando a ideia de, da igual a consideração de interesses semelhantes. Mas o ponto aqui é, é que se existe algum uh, uh, igual interesse em viver, por exemplo, né, seja uh, por parte de um peixe, seja por parte de um, um humano, né, aquilo que a gente aplica né, para respeitar a igual consideração de interesses de um cachorro, né? Ah, o cachorro quer viver. Né? Eu não vou matar ele porque eu feriria o seu interesse em continuar vivendo. Né? Se a gente aplica esse princípio para o cachorro, dado que os interesses semelhantes de um peixe uh, também girariam em torno disso, né? não quero, uh, quer continuar vivendo, né? a gente deveria ser consistente. Né, e respeitar né, essa, essa assimilação aí principiológica né, e realmente não discriminar apenas ah, mas não é um cachorro, é só um peixe, né? Então não haveria a consistência moral robusta para definir as coisas pela espécie, certo? A gente deveria definir o certo e o errado pela semelhança de interesses, né? Claro, Peter Singer meio que ele atualizou a sua visão hoje em dia, né? Uh, ele já não é mais um utilitarista de preferências, está mais para um utilitarista hedonista hoje em dia, mas enfim, uh, isso já é uma discussão metaética de outro nível. Tá? Outro ponto do Singer é a preocupação com o desvelamento do processo produtivo, é aqui que entra né, a sua semelhança com Marx. Tá? Porque ele tem, no livro Libertação Animal... A parte robustamente filosófica é apenas do primeiro capítulo. O restante dos capítulos ele tenta de, a, a preocupação dele é em descrever o que acontece de fato nessas fazendas que exploram animais. Então ele, vai, ele é bastante descritivo. Né? Embora ele tenha os seus argumentos normativos, ele se ele foca em descrever o que está ou não acontecendo. Tá, uh, nessas diferentes situações, animais uh, para o entretenimento, animais para alimentação, animais para pesquisa científica, animais para os pets, enfim. Né, uh, uh, o ponto dele é ó, pessoal, vamos ver o que está que acontecendo aqui, não é tão simples, vamos olhar para trás, enfim, e tentar entender qual é o processo por trás da, do, do nosso acesso a esses recursos animais que não são humanos, certo? Ele também faz isso, né, de denunciar o uso ideológico da linguagem, né? O ponto, por exemplo, que eu comentei antes, né, das vacas leiteiras serem inseminadas artificialmente, né, dizer que elas são inseminadas artificialmente seria um uso ideológico da linguagem, porque seria tratar a realidade como uma coisa Uh, uh, tratar né como algo inerte, como se não tivesse problema, é só uma técnica científica, uma técnica técnica, né, na hora de tratar dos animais em, em, nesses espaços aí de produção intensiva ou extensiva, enfim, né, uh, então se tu chama de estupro, né, uh, o que acontece com as vacas, né, Tu poderia fazer isso respeitando o princípio de igual consideração de interesses semelhantes, porque se a vaca não tem esse interesse de ser inseminada artificialmente, Assim como uma cadela, assim como uma orangutango, né? assim mesmo como uma mulher humana, né? se tu quer ser uh, consistente com o respeito né? a esses interesses, né? tu não deveria discriminar só porque uma, uma é de uma espécie e outra não é uh, outra de outra espécie. Né? Tu deveria reconhecer. Que seria uma espécie de violação da autopropriedade, ou dos direitos, ou do corpo de, daquele, daquele outro ser que não depende de, da espécie né, para ser certo ou errado, certo? Então, a partir daí, a partir dessas ideias em geral, né, é, começa a se consolidar um movimento cada vez mais forte, mais popular de libertação animal, a partir né, do livro. Uh, seminal aí do Singer né, sobre libertação animal pelo qual ele é mais conhecido embora ele fale mais de bioética no sentido amplo em diferentes situações sobre diferentes problemas né? mas na área da ética animal ele teve realmente seu peso né? mas hoje em dia a gente tem diversos outros autores inclusive que contestam né, a visão do Singer assim como a gente tem diversos outros autores que contestam a visão de Marx tá mas vamos, vamos ver o que que Singer fala sobre a questão do uso ideológico da linguagem que eu acho que é bem interessante aqui para a gente pensar o problema tá a compra de comida numa loja ou restaurante é o culminar de um longo processo, do qual tudo, com exceção do produto final, é delicadamente afastado da nossa vista. Compramos a nossa carne em embalagens de plástico limpas, quase não sangra. Não há razão para associar esta embalagem ao animal vivo que respira, caminha e sofre. As próprias designações que lhe atribuímos escondem este fato. Comemos bifes, por exemplo, e não bois. O próprio termo meat é enganador. Originalmente significava qualquer alimento sólido, não necessariamente a carne de animais. Este sentido ainda se adivinha em expressões como nut meat, que parece implicar um substituto de flesh meat, mas, na verdade, também pode ser designado legitimamente como meat. Ao utilizarmos o termo mais geral, meat, evitamos o confronto com o fato de estarmos realmente a comer carne. Né? Estes eufemismos verbais que constituem apenas a camada superficial de uma ignorância muito mais profunda acerca da origem da nossa alimentação. Né? Percebam né, que o próprio uso da linguagem, a própria forma como a gente se comunica, para falar do que a gente come, né? Uh, já, já, já tem ali o que o Marx falava, né? Já embute no, na, na mercadoria, né? Embute o fetichismo, embute a coisificação, né? Se eu pego um pedaço de, de carne vermelha, né? Originada, né? De um, uma vaca leiteira, né? Que depois, que que parou de produzir leite porque ficou frágil fraca ficou com doença ela foi morta para poder virar carne para poder não, não, não jogar fora a carne né não enfim não existe qualquer tipo de direito trabalhista para vaca se a gente for parar para pensar nesse sentido né o a próprio a fato de chamar de carne né ou carne vermelha né? um pedaço de bife bife ainda mais interessante né ou sei lá picanha maminha né? colchão de dentro colchão de fora enfim nomes que não necessariamente vão remeter ao fato de que são peças anatômicas biológicas que tem toda tem vísceras tem sangue tem um monte de coisas que a gente detecta como algo próprio de um ser vivo um ser senciente, né? Esse uso né, de palavras bem, bem uh, comuns no nosso linguajar, né, sobre o que a gente está comendo, ele distancia totalmente a nossa percepção de que haveria, havia alguém lá. Ou seja, o fetichismo aqui da mercadoria, sobre a, a coisificação do produto final, né, da mercadoria, dessa célula do mercado, ela afasta a gente dos fatos que compõem essa mercadoria. Ela afasta a gente da percepção de que. Não é algo que estamos, algo, apenas algo, né, de, uh, uh, diante do qual nós estamos. Não é apenas um bife, não é apenas um pedaço de carne, né? Na verdade, é, aquilo ali é fruto, é um produto, é algo originado de alguém, de um ser, né, que em si mesmo teria alguma experiência de primeira pessoa, né, que se entende como um indivíduo, né. E esse indivíduo, no caso aqui na no, do nosso exemplo, seria uma vaca leiteira que por anos deu o seu leite, por anos ficou tendo seus laços maternais rompidos, né? E por anos foi estuprada, né? E que agora, né, a gente não tá olhando, né? A gente não reconhece que isso está acontecendo, porque bom, é só um pedaço de bife, não é mesmo? Enfim, vamos lá. Pra, uh, eu acho que é interessante antes da gente ir para o final aqui da apresentação, né, passar essa palestrinha aqui né? Não é exatamente essa palestrante, ela vai se apresentar como uma representante da equipe de marketing da indústria de, de, de alimentação, enfim. Mas na verdade ela é uma atriz né? fazendo um, uma simulação ali para tentar né? uh, uh, mostrar um pouco da ignorância intencional envolvida no problema. Né? Ignorância intencional aqui, como eu tenho a intenção de ser ignorante. Eu não quero olhar para o processo produtivo. Eu não quero saber o que aconteceu antes. Eu só quero o bife, eu só quero a carne, eu só quero a calabresa, eu só quero o queijo. Né? Enfim, eu acho que tem seis minutinhos essa apresentação, né? Se vocês quiserem pular, ou pegar o link e vir em outro momento. Mas eu acho que é muito importante para a gente entender a real dimensão do problema, porque é uma apresentação muito didática e bastante bem humorada também. Certo? Eu vou dar um play aqui né, e vamos assistir juntos. I'm going to give you some of the secrets about how we make you buy what we want you to buy. So, as a, as a marketer, when I'm first giving you a product, what's my job? Well, my job is to make you want it, to crave it, to need it, to think that it is the best innovation in food since, well, since sliced bread. <laughs> but how do we do it? Well, I'm going to give you a really big example later that I'm going to break right down for you. But let's just start by looking at a few fun little things. So here we have Shreddies. An old favourite, been around for years, very popular in the UK and Canada. Without changing a single little thing about that product, they remarketed them, rebranded them as brand new diamond shaped shreddies. Food marketing genius right there. In the 1950s, there was a very important innovation in food. The instant mix cake, one of my personal favourites. When they were first brought out, all you needed to do was to add a little bit of water. Who's not going to love that? Well, actually, no one loved it. No one bought the bloody things. <laughs> so they did a bit of research. And what they found was that the main consumer, the target consumer, the housewife, felt that it was cheating. They didn't want to pass off such an easy thing as their own baking to their partners, their husbands, their families, whatever. So what did the producers have to do? They had to make it harder. So now you had to add water and an egg. <laughs> and sales exploded. <laughs> but these examples, these are just chicken feed compared to what I really want to talk about tonight, and that is chickens and pigs and cows. So when we think about where chickens, etc., come from, we think about something a bit like that. That's sort our instinctive idea, but we all know if we really think about it, if we think about it deeply, it's probably a little bit more like that. But that's a lot nicer. It's a lot more romantic. So, how do we give you this impression? Well, there are three techniques that we use, the third of which is our secret weapon, and I am going to blow it for you tonight. So, please stay primed for that. Let's look at technique number one. Everybody believes what's on the label. So, let's look at some examples. Some of my favourites, some of the ones I use all the time. I'll use Farm Fresh. I'll use 100% natural. I'll use butcher's choice. But what does that really actually mean? Well, truthfully, it doesn't mean very much. We see that on the label, we feel a bit more confident. But let's have a look at what a farm really looks like. It probably looks like that. Now, this is a concentrated animal feeding operation. I'm going to run that past you again. It's a concentrated animal feeding operation. That's not going to look great on a label. Hence, we use farm fresh. Innovation number 2 this is what we use we focus on progress intensive farming was born out of necessity at the end of the second world war resources were extremely tight farming had to be it had to be by necessity very very economical and we've learned from that and we've built from that and we're able to now raise more and more animals in smaller and smaller spaces so we've got extremely good at it. If we looked at a room of about this size, and this would turn into a chicken barn, it's a hundred-seat theatre, how many chickens will we probably fit in this room now? I'm gonna say about 4,000. It's pretty impressive, isn't it? It'd probably look a little bit like that. Now the public aren't going to be massively keen on that idea, and it's my job to make them feel a little bit better about it. So how do I do it? Well, a basic principle of marketing. We use the right choice of words, and by using the right choice of words, we can make the conversation, we can focus the conversation the way we want it to. So we'll use an example like this. When you look at that picture, where is your eye drawn? It's drawn right to the middle of the page. Massive letters, we've got strive to optimise. What we're looking at in the picture in reverse looks a bit, a bit like that, but this looks a lot nicer, because we're looking at strive to optimise. It makes us feel that there's progress. We feel good. So, the challenge for the marketers is to make the public feel comfortable about what they're seeing. One of the side effects of intensive farming, of having so many animals in such a small space, unfortunately, is obviously disease because you put so many animals into a small space, they're going to get sick. It is no secret that 50% of all the antibiotics in the world are used on farmed animals. So, how do you make the public feel okay with this? How does that happen? My job. <laughs> How do I do it? I use the language of innovation. So we're going back to our old friends at porkcares.org. And what they do is they say, as farming has become more efficient, veterinarians have incorporated new technologies and methods into practice. This makes us feel good. This is positive. Yeah? This is progress. And when we're then marketing to future consumers, we would perhaps use something like this this is a colouring book pigs and pork. It's absolutely gorgeous. And what we're doing here is we're getting the children to focus on the fact that we're using innovation. So by bringing the pigs out from the muddy fields and into the clean barns, we're taking them away from all that nasty dirty mud and all the diseases that are lurking there within. Positive. So onto our secret weapon. This is what we really need to focus on. So these two techniques alone, they are not going to work. We need a secret weapon. Number 3. It is actually in this room right now. Secret weapon! <laughs> it is you! So, <coughs> how do we do it? When you're in the supermarket, you don't want to think about where those products have come from. You don't want to think about though, how those animals have been reared, how they've been treated. The power of willful ignorance cannot be overstated. This is systemised cruelty on a massive scale. e we only get away with it because everyone is prepared to look the other way thank you bom falei que era uma ótima palestra né? realmente sempre que eu vejo já vi várias vezes eu fico realmente emocionado porque é algo que está extremamente embrenhado e engessado na nossa sociedade, no nosso comportamento, na forma como a gente vê o mundo, e tem muito a ver com essa grande questão do fetiche da mercadoria. É, mas eu vou dar aqui um, um... Eu acho que vocês já entenderam o grande problema, mas eu vou fazer um bônus aqui, porque não apenas existe essa feti fetichização nos processos produtivos já bem conhecidos. Ela acontece, inclusive, né... A em diversas outras situações, né? Estou colocando aqui, por exemplo, né, as situações do road kills, né? Road kill, né, é um termo em inglês para, não sei se eu consigo traduzir bem, mas como vocês podem ver na imagem, né, nós temos ali, não sei se é um, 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 não sei se é um animal, um, um viado, um servo ou qualquer outro animal desse gênero que tá foi atropelado e tá há vários dias, né? Morto no meio da estrada. Esse é um grande problema que existe nos Estados Unidos, né? Em função de, de, dessa construção cada vez mais agressiva, né? De, de meios de conexões interurbanas, né? No meio de lugares que a princípio são recheados de vida selvagem, né? mas uh, para a gente ilustrar o problema aqui o que houve nos Estados Unidos eu acho que em 2005 né foi uma polêmica né, envolvida com esse, esse, esse produto chamado trolley roadkill gummy candy né da Kraft Foods uma grande empresa multinacional de, de porcarias né de comidas uh, processadas e por aí vai né Uh, e esse Trolley Roadkill Gummy Candy, para vocês entenderem porque que é polêmica, né? o nome ali, Roadkill tá dentro né, da, do nome, né? essa é a imagem aí da, da comida, né? da, dessa, dessa porcariazinha que certamente né, vocês ou seus filhos, eu mesmo já comi uh, balinhas assim, né? e que também são feitas de gelatina, então já tem animais envolvidos, animais reais envolvidos no processo produtivo final. Mas essa, essa, essa polêmica girou em torno né da aparência da coisa né girou em torno de uma escandalização moral né uh, moralizante inclusive de que bom nós estamos dando aos nossos filhos às nossas crianças né uh, o acesso a, não apenas a um produto que é doce e gostosinho né a gente está dando às nossas crianças <coughs> um acesso opa, o acesso a, a um ideal a uma ideia né? e essa ideia é de que o comer animais que foram atropelados é legal né? é, tem algum tipo de relação entre comer essas coisas coloridas né e, e, e aceitar a normalidade né? de, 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 de talvez mesmo a beleza né? de ver os animais bonitinhos coloridos ali com uma marca de pneu em cima deles, certo? Então, deu realmente uma polêmica lá em 2005 nos Estados Unidos, esse, esse, esse alimento, parece que ele foi banido, né? E nem foi exatamente a, apenas por parte de organizações animalistas, né, preocupadas aí com essa norma, normalização da exploração de animais, mas com pessoas normais comuns que acharam realmente exagerado demais para dar para criança, né? Porque nós temos essa tendência a achar que crianças não deveriam ter acesso a, a conteúdos que mostrem animais mortos ou prejudicados, enfim, né? Nós não gostamos, uh, nós não gostaríamos que os nossos filhos vissem a Peppa Pig, né, sendo fritada para virar bacon, né? Mas a gente, né, dá bacon para a criança enquanto ela vê a Peppa Pig, tá? Mas enfim, uh, essa polêmica girou, né, uh, todos os jornais lá. Esse alimento já não está mais disponível, né? E, e, e o ponto aqui é que o grande problema né, não é exatamente o produto. O grande problema é que isso é uma realidade. Né? Animais mortos em beira de estrada né, nos Estados Unidos é uma realidade que afeta a sociedade de lá como um todo. Também tem no Brasil, mas não, não se tornou um símbolo cultural. Nos Estados Unidos. Road kills se tornaram símbolo cultural. Tem várias bandas de rock que carregam na imagem do seu da sua banda, né, um animal atropelado, né? Tem o, as restaurantes de beira de estrada, né, muitos pegam esses animais atropelados que recém foram atropelados, né, e, e se eles ainda estão tão, tão sofrendo ou coisa assim, né, uh, se dá o golpe de misericórdia, né, para eles morrerem logo, né, no caso, pode ser uma machadada, enfim, não é algo necessariamente longe de sofrimento, mas o animal vai morrer, né? Já uh, não existe, muitas muitos não cogitam sequer a possibilidade de, de tratamento veterinário, o que for, né? Mas o animal vai morrer se assume isso, e não é apenas isso, existe a possibilidade de fazer lucro com isso, né? Por quê? Porque esses animais de beira de estrada, quando eles não estão podres ainda, né? Uh, mesmo que possa. Uh, existe a possibilidade de contrair uma infecção generalizada ou mesmo coisas como o coronavírus, né, ao comer esses animais que tu não tem qualquer tipo de controle do que, que estaria no organismo deles, né, Eles são uh, pegos dessa estrada, né, quando a carne ainda tá não está podre, são levados para esses restaurantes de beira de estrada, são abertos, são enfim fatiados, enfim são fritos ou são preparados para alimentação do público e muitas pessoas gostam de comer road kills por acharem até inclusive exótico, por acharem diferente, né? e existe um alto valor monetário envolvido nos roadkills que pode inclusive estar incentivando o atropelamento intencional desses animais, tá? Então uh, é uma coisa, né, que acontece nos Estados Unidos que se tornou realmente um problema social, né? Só para ter uma ideia, né, colisões de automóveis superam a caça como principal causa humana de mortalidade de vertebrados, né? Uh, nos Estados Unidos, né, morrem muito mais animais, né, vertebrados, né, uh, em função de colisão de automóveis do que a gente poderia mesmo calcular uh, na, nas próprias fazendas que seriam feitas para isso. Então, é, essa situação é responsável por mais de um milhão de mortes por dia nos Estados Unidos. É um, é um número gritante, é um número que, como assim? Como é que pode isso? Mas a gente tem que parar de pensar em animais pequenos também, tá? esquilos, sei lá, anfíbios, uh, enfim, animais que a gente geralmente ignora sua existência porque eles não são tão grandes ou porque eles não são, sabe, mamíferos, sabe, enfim, é, é um problema social realmente grave nos Estados Unidos que eles tentam fazer até inclusive políticas públicas sobre isso, né? Uh, e algumas pessoas inclusive chegam a criticar organizações como a PETA, né, por ela não olhar para esse problema. Né, lá nos Estados Unidos. Mas enfim, uh, eu trago esse, esse ponto aí porque tem, tem um artigo de teoria crítica né, que eu deixo na referência ao final que mostra como os road kills, a solução para os road kills foi o fetiche da mercadoria. Não foi tratar o problema como um problema que precisa ser solucionado ao ponto da sua extinção, mas foi simplesmente aceitar que é um problema da natureza, não, algo que sempre vai acontecer, e o que a gente pode fazer de melhor quanto a isso é aproveitar o produto final, né, o animal morto, e capitalizar em cima, né, uh, ignorando né, o, o próprio processo né, que permitiu que o animal fosse morto, como, por exemplo, a criação generalizada né, de estradas que só se preocupam com o deslocamento humano e ignoram totalmente a necessidade de deslocamento de outras espécies, né? A quando a cidade é planejada de forma realmente meramente antropocêntrica, focada apenas nos interesses humanos, né? Nesse artigo que eu vou dar referência para vocês em breve, né? É dito, né? Tais imagens são fetiches, né? Desses animais como eu estou mostrando na tela, né? Corpos animais abstratos e simulados, especialmente do desenho dos animais ali. Né? Investidos de significados socialmente produzidos e divorciados do contexto material da dominação humana. Né? Então tu vê que tem um distanciamento, uma alienação quanto ao processo produtivo. A gente ignora o problema, acha bonito e normaliza e fica de boa. Né? Então a gente inclusive uh, cria termos. Né, que, que talvez não designem, mas o problema. Né? Roadkill para muitas pessoas não é nem um animal que foi atropelado na estrada, né? mas é um gênero de comida. Né? É uma coisa que, sei lá, é, é tão comum que tu já até esquece que, que aquilo ali foi um, foi um desastre, né? um desastre ambiental. É fruto de um desastre ambiental que ninguém, a princípio, deveria ter controle sobre isso ou, deveria, ou a gente deveria coibir, né? Não existe esse tipo de conscientização, né? E, e as pessoas não pensam, inclusive, que elas, ao comprar né, a carne desses animais mortos, né, elas estariam, inclusive, incentivando esse tipo de mercado, né? Uh, enfim, esse mercado, ele é fomentado pela ignorância intencional de que falava a nossa palestrante há pouco, né? Mas por fim eu quero deixar essa frase para vocês, tá? É do livro A Hora dos direitos Animais, do Fernando Araújo, né? Um jurista português que o livro dele é muito bom, um livro de 2003. E é preciso ter em mente isso que ele fala, né? Não se humaniza a espécie humana reduzindo as demais espécies à irrelevância moral. Tá? Essa é a minha mensagem final para vocês, né? Se a gente realmente quer aprimorar as nossas próprias capacidades humanas de, de preocupação... Com outras, outros seres, de um aprimoramento moral mais amplo, a gente deveria realmente se preocupar com a realidade desses outros seres, que, por mais que não sejam da nossa espécie, eles ainda assim teriam alguma importância moral, que nos forçaria a um dever moral de considerá-los e de fazer algo a respeito, certo? Então, muito obrigado. Aqui são as referências que eu utilizei para essa apresentação, certo? Um, quiser pausar o vídeo para ver, mas enfim. Uh, obrigado mais uma vez ao professor Roger Rame, né se houver oportunidade eu trago mais apresentações como essa, tá? eu tenho outros assuntos para tratar também. Né? Tem um canal aqui no YouTube, como vocês viram ao longo da apresentação, tava o link ali, né? o canal é o meu nome, Alisson Augusto, Tem um site também, alissonaugusto.com.br, faço diversos trabalhos, Uh, variados aqui na internet, sempre de divulgação filosófica. Atualmente eu tenho focado bastante na pauta do veganismo, dos direitos animais, da ética animal. Né? E, e um dos, uh, alguns dos participantes aqui da webconferência serão meus entrevistados para um podcast que eu tenho podcast Logismos. Né? Pretendo trazer inclusive o professor Rogério né, para bater um papo comigo sobre o direito animal. Né? Já, já tem gravado a conversa com o Luciano Cunha. Né, que deu uma baita de uma palestra aqui sobre uma introdução sobre as questões clássicas e atuais da ética animal, né? e enfim né, convido todos né, a fortalecerem essa comunidade que é um problema realmente sério e que a gente deveria fazer como está sendo feito agora. Né? Ah, infelizmente a gente está se dando conta né, de falar sobre o problema de forma acadêmica e séria agora nesse momento na internet apenas em função da quarentena. A gente já não tinha tanta essa preocupação quando tudo estava normal e a gente tinha que se encontrar presencialmente. Mas agora são novos tempos e os animais continuam sendo mortos, eles continuam sendo explorados, e as pessoas continuam fetichizando, as pessoas continuam ignorando inten intencionalmente. Então cabe a nós, se a gente realmente conhece, reconhece o dever moral de fazer algo a respeito, cabe a nós utilizar os meios disponíveis. E um desses meios é o que a gente está fazendo agora: palestras, né, eventos online falando abertamente a respeito, sem medo de errar e de ser julgados, né? A gente só precisa difundir as ideias. A gente precisa as pessoas terem essa similaridade com o conteúdo, a ponto delas de verem o quão verdadeiro esse conteúdo é e o quão ele deve nortear as nossas práticas, certo? Então, muito obrigado pela atenção de todos. Aqui é o Alisson Augusto falando e a gente se vê aí. Se vocês deixarem comentários, a gente conversa bastante. Então, Forte abraço e obrigado pela atenção de todos que ficaram até o final. Até mais.